Galera, aí ó, chegamos no porto aqui agora. Vocês viram lá a entrada do Quantos parque milhas aqui, não tem top? não, minhoca? Ah, tem enxadão aí, ó. Vou lá arrancar uma. Aí ó, barcão tá no jeito, hein? Nem desamarramos ainda. Ó, tem um enxadão ali, o Tony tá indo lá ver se arranca uma minhoquinha. Ó o corcelzão aí, ó. Colete é o que não farta. Isso aqui é o suporte pra pôr em cima quando vai amarrar alguma coisa. Ó o corcelzão aí, deixa eu mostrar pra vocês, meus amigos. Olha aí que máquina, tá vendo aí, ó? Tem até um radinho, rapaz. Olha o radinho aí para escutar um Tião Carreiro e Pardinho, Milionário José Rico, tá vendo? Ó, corcelzão aí, ó. Esse banco aqui não levanta, só levanta o outro lado. Beleza? Aí, ó, a máquina amarela que traz nós para as aventuras brutas. Beleza? Ó o barcão aí, agora vamos pôr o bichão na água aí. Olha lá o pombo lá, ó. Pescador bruto de Piapara. Galera, vamos pôr as coisas na água agora. O Tonho foi lá na entradinha lá ver se arranca com a minhoca, beleza? Pra cima. Galera, acabamos de chegar aqui no ponto de pesca. Nem põe a varinha na água ainda, tá amarrado, ó. Não tá com. Ó, tá amarrado ainda. Chegamos agora aqui, ó. O barco ficou um pouco mais pra baixo ali. E ó, nós vamos pescar aqui. Galera, aqui eu fiz uma ceva de barranco pra pegar piauçu, pra mostrar pra vocês a verdadeira pescaria bruta, meus amigos. Tirar um piau daí Não é mole não, Tony. Não, meu, eu trouxe o passaguazão ali. é porque. Aqui, na hora se fisgar um piauçu, o outro tem que descer mais para baixo ali, porque o rio tá muito baixo, meus amigos, muito baixo. Vai ficar bom na hora que o rio tiver na altura dessa árvore aqui, ó, 1 metro para cima, que é a caixa dele. Mas só que ele tá muito baixo, mas mesmo assim o lugar aqui é fundo, é um poção top aqui. Eu fiz aqui para estar trazendo a pescaria de piauçu para vocês no varão de bambu. Mas a gente trouxe um plano B, a gente trouxe umas varonas de bambu de patraíra. Galera, que nem eu tava falando pra vocês, a gente veio com um plano B já. A gente vai ficar aqui umas 2, 3 horas aqui. Se vê que não tá puxando, porque a ceva é muito recente ainda. Eu amarrei o trato aqui, foi uns 4 dias. Então a gente trouxe uma isca pra traíra. Se caso não der o piau aqui, né, vai pra traíra, beleza? Mas vamos torcer pra nós pegar uns piau três pinta, piau sul, umas piapara. Aqui nesse poço aqui, beleza? Vamos ajeitar as varas, põe as iscas na água. Se Deus quiser, hoje a pescaria vai ser emocionante. Tamo junto! Galera, eu acho que vocês estão vendo nós aqui soltar a primeira varinha na água. Olha, tô não relou no fundo. Olha. Rapaz, por isso que eu falo, bicho. Bom, ficar aqui sentado, uma hora que a gente. Aô, garoto! Ei, galera! Oi, pescador, você tá doido? Agorinha você tava numa ceva de piau e agora me mostra uma traíra? Eu falei pra vocês que nós ia vir pro plano B, meus amigos. Galera, a gente chegou lá e ficamos lá 2 horas e meia lá. E nada, cara, nada. Aí demos uma limpada lá, jogamos mais trato. E viemos aqui pra traíra, num lugar que eu tinha limpado aqui semana passada. Chegamos aqui agora aí, ó. Opa! Ah, não. Olha lá. Agora foi. Chegou? Olha lá. Tá indo? Ah, foi tudo em água. É nada. Oi, galera. A bruta aí, meus amigos. E sai a primeira do dia. Amarramos o barcão aqui, ó. Estamos aqui num trecho do rio aqui, tá vendo? Tá com bastante maré. Mas aqui por ser um lugar meio isolado, tá meio quieto. Agora pra lá tá feio, ó. Tá vendo? E vamos continuar com a nossa pescaria, ó. Sai a primeira do dia, beleza? Pra cima do trem. Viu, galera? Que doideira. Não deu pra ver o que que era, mas era bom. É porque aqui é cana brava e enrosca.
da noite. Na vara da Boiúna, meus amigos. Aí, Tony. Ó, galera, não é uma traeirinha muito grande, tá vendo? Mas é um tamanho excelente pra gente comer frito, frito, frito. Você não me conhece ainda, você tá novo aqui no canal, é a primeira vez que tá assistindo aqui os vídeos do canal Pesca Bruta Oficial. Seja muito bem-vindo, eu me chamo Jonathan Silva, estamos aqui hoje fazendo uma pescaria, nem sei se está vendo aí, ó, de traíra, meus amigos, no varão de bambu. A gente tentou uma pescaria de piauçu no varão, mas não deu. Tá ventando demais, sabe, ficava muito batendo. Quando é bom pescar piau, quando a água tá paradinha. Beleza? A gente colocou mais trato lá, semana que vem a gente vai estar trazendo essa pescaria de piau no varão de bambu para vocês, beleza? A gente veio com o plano B e o plano B tá funcionando aí, ó. Aqui a gente tá no Rio Paraná, Parque Nacional da Ilha Grande. Eu cheguei aqui pela cidade de São Jorge do Patrocínio e vamos continuar a pescaria. Ó, galera, hoje dessa vez aqui, a outra vez que veio aqui, tava eu e o Mirta outra vez, daí nós abri um poço aqui, ó. Tá vendo? Abri tipo, é que a grama toma conta, mas é tipo um buraco aqui assim, ó. Aí eu tô pescando com duas boias e uma vara sem boia ali, ó. Gostoso ver a boinha afundando, né, velho? Gostoso, hein? Você tá doido, aqui é a cana brava. Eu vou falar pra vocês, viu, meus amigos? Se enroscar a linha nessa coisa aqui não aguenta. Tem que ser na cordinha pra pescar nesse tipo de lugar aqui. Porque se enroscar nessa cana brava aqui, ó. Rapaz do céu, o bicho é duro, hein? Estoura a linha. Olha que nós pescamos com linha grossa. E aqui a água tá até parada. Mas lá pra lá, meus amigos, o trem tá bruto demais, viu? Bruto, bruto, bruto. As iscas que nós tá utilizando, ó. Filé da própria traíra, tá vendo? Ó. Filézão, ó. Filé da própria traíra. Aqui tem um carazinho que o Tom pegou ali, um porquinho. Na varinha. As isquinhas aí, ó. E as varitas armaditas. E vamos pegar as brutas. Rapaz, deu uma pegadinha boa essa, hein? Essa fisgou só no canivetinho. Olha, galera. Eita, nós. Não tá saindo umas muito grandes, meus amigos. Mas esse tamanho aqui pra comer frito. Olha, rapaz, é um perigo, hein? Boa, galera. Tá vendo? Vai para o frito, frito, frito. Garoto! Opa. Olha que traíra! Aí que é, Tony? Eu falei, tinha falado pra você, pode ser um cara boi, que tá dando esse cutucão aí. Olha, rapaz. Não dá pra uma isca, Tonho? Opa, não, esse aqui dá a carne branquinha, nós não tem isca. Dá pra uma isca, hein? Tá acabando a isca. Não, tá a isca dele. Muita gente chama de Oscar. Outro tem uns par de nomes, depende muito da região. Ele é bonito, ó. Aqui é o caraboi. Ah, então era ele que tava dando umas pegadinhas, roubando isca, hein? Faz tempo que ele tá. Agora ele não roubou isca, não. Agora ele não roubou isca, agora ele vai ser a isca. Olha só, meus amigos, o que não tem debaixo de um guapézão desse aí, hein? Tá vendo? Sucuri. Sucuri tem também. Aqui, galera, ó, o esquema da boia é o seguinte. Aqui, ó, deixa eu fazer um exemplo aqui pra vocês aqui, ó. Vocês estão vendo a boia ali, a isca branca? Deve dar uns 80 centímetros de distância da boia na isca ali, ó. Aqui dá 1 metro de fundura. Se você deixar com 1 metro de fundura, a isca vai ficar atolada no barro. Então eu deixei com uns 80 centímetros para ficar uns 20 centímetros longe do fundo do rio. Porque se ficar atolado na isca lá, o peixe não vê, entendeu? É assim que pesca com boia. Você não pode deixar na profundidade exata que é o lugar que você está pescando, porque senão só a isca fica atolada lá no barro. Que no fundo desses lugares aqui é barro.
vendo? Olha lá a boiona, ó. Só esperando a bicha dar uma... Chama a bichona aqui, ó. Vem, carijó. Tá louco. Acertar uma paulada dessa na cabeça do peixe já mata. Céu, era traíra, doido. Que pegada, velho. Essa vara mole, velho. Vou cortar essa faca aqui. Deixa eu cortar uma torrinha aqui, diz. Olha lá. Olha! O que é? Olha, galera, acabei de pegar aqui, ó. Verdinho, rapaz. Esse é o Hulk. Tá verdinho? Verdinho, verdinho, verdinho. Olha. Bonito, né? Esse tá pequeno. A gente já tem umas iscas. Já esse vai pra vida. Ó. Galera, imagina isso aqui num aquário. Que coisa linda, olha. Não lembra uma tilápia? Um tucunaré. Aqueles carazinhos de lagoa. Aqui nós chamamos de caraboi. Só que a diferença desse peixe aqui, ó, é que ele é macio, ele não é cascudinho naquele carazinho, ó. Ele tem uma carninha gostosa, não. É bem macia a carne dele, ó. A escaminha é bem fininha. Bonita. Bonita. Ó. Vai pra vida. O carazinho é uma casquinha de peroba. Galera, tentamos. Hoje a gente veio depois do almoço para tentar uma pescaria lá de Piauçu, que nem vocês viram lá, mostrei para vocês. Infelizmente não deu nada lá, nada, não deu um puxão. Tá ventando demais, galera, eu vou mostrar para vocês ele depois, tá ventando demais. E a gente não vai arriscar ficar até muito tarde porque a água tá assim, então de repente na hora de descer bate num toco, então você tem que descer durante enquanto tá dia, você tá conseguindo ver no rio, entendeu? Conseguimos ainda pegar o frito, pegou 3 traíra, 2 caraboi, beleza? Mas tá ruim de peixe, viu, meus amigos? E aqui no canal Pesca Bruta nós mostra a realidade da pescaria, pra vocês verem. O dia que pega bastante, nós comemora. Hoje, graças a Deus, conseguimos estar pegando 3 ainda para levar embora. Mas tá difícil, viu? Tá difícil. Galera, espero de coração que vocês tenham gostado da pescaria de hoje, beleza? Se não é inscrito ainda no canal, se inscreve, deixa aquele like, compartilha o vídeo com aquele amigo que gosta daquela pescaria raiz. Um forte abraço, fiquem sempre com Deus, até a próxima, valeu, tamo junto!